a essa sequência completa aqui. Ela inicia aqui com os pialados. O pialado serve para alertar ao filhote ao início do canto. O intervalo de canto para canto, que no caso aqui é de 27 segundos de canto para canto. Toda essa sequência ela tem módulos com mais repetição e com menos repetição. Aqui selecionado você está vendo todo o módulo dessa sequência. Ela vai seguir durante 30 minutos.